dia, pessoal. Estamos com a camiseta, ó, do Summer Camp 2022. Aqui é a Rosalba e o Davi. Hi. Say hello. A gente tomou café da manhã agora. Essa aqui é a equipe da cozinha. Daqui a pouco, a laranja tá docinha, uma maravilha. Tinha cereais, granola. E o pessoal tá reunido aqui, a gente vai fazer a escola sabatina daqui a pouquinho. Bora que eu moro! Ih, o Paulo também! Vem, Paulo! Ó,